Boa tarde, pessoal. Retomando aqui os vídeos, tô com esse som GTR 66. Esse som, ele só para compartilhar, pessoal, a dica aqui do defeito. Ele no volume baixo, né? Aqui cerca de 3, 4, 5, ele gerava um ruído, principalmente nos graves, né? Ficava assim, quando você, nas batidas, ele aparecia um ruído. E com o tempo, isso ia aumentando, né? Aí ia passar para o volume 10, volume 15, volume 16. E esse som, ele dá muito problema nesse camarada aqui, ó, IC400, é o processador de áudio dele. Aqui eu já fiz a... Deixa eu consigo focar, acho que não. Já fiz aqui a substituição dele, pessoal. Tá aqui o velho, né? Isso vai dar pra ver, é o 15216, a descrição dele é 15216. Esse camarada eu troco muito, mas muito dele aqui. E a gente não, pelo menos da última consulta que eu fiz, a gente não encontra esse camarada para comprar. O que eu fiz foi o seguinte, eu pesquisei outros modelos de som que utiliza eles, né? E aí acabei comprando um lote de placa quebrada. O camarada tinha um lote lá que aconteceu um sinistro, né? Um acidente lá. E aí ele me vendeu o lote de placa quebrada para aproveitar peças, né? Placas todas novas. Inclusive tem até uma aqui, né? Aí eu comprei aqui o lote, né, delas. Tem algumas até boa, né? Essa aqui pelo menos não tem marca de quebrado, né? Mas do jeito que a caixa chegou lá, ele falou, não, vou vender a caixa porque danificou. E aí tem até essa descrição dela aqui, né? Se o celular consegue focar automático. Esse código aí. E aí eu comprei só para tirar esse circuito integrado. Da última vez que eu comprei, né, que tinha um vendedor fornecendo, custava R$150 esse circuito integrado, pessoal. Aí tirei daqui, né, e coloquei aqui no som. E agora, normal. Outra dica, toda vez que pegar esse produto para conserto, nessa parte da tampa dele aqui, que fica bem em cima do processador, tem que fechar, viu, pessoal? Tem que fechar. Eu sempre coloco uma fita, né? Uma fita Durex mesmo, entendeu? Fechando aqui, porque por todos esses canais, a ventilação forçada desse produto, né, retirar o ar dele de dentro, né, para fora, faz com que entre muita sujeira. E essa sujeira que passa por esse local aqui, ela bate toda em cima dele. Então enferruja toda a placa. Fica uma nojeira, pessoal, e acaba muitas vezes danificando o CI, né? E daí fica a dica, toda vez que pegar, tampa isso daí, pessoal, tá bom? Isso é um vídeo curto, tá? Mas espero aí ajudar a turma aí, tá bom? Um abraço e até a próxima.